Amigas, sou o professor Luiz Antônio Carvalho com muito prazer, muita satisfação estou aqui para ministrar mais uma aula para vocês. Esta aula faz parte de um mini curso que o professor está gravando sobre a Lei Complementar 04 de 1990, que nada mais é do que o Estatuto dos Servidores Públicos Estaduais do Estado de Mato Grosso. Bacana, então vamos lá. Esse curso nosso não é um curso normal. Olha, não, é, não é que é um curso normal, não é um curso trivial, é um curso detalhado, é um curso profundo, um curso com bastante propriedade, aonde pode ter certeza que o professor está trazendo para essas aulas para ampliar o entendimento, para melhor compreensão do assunto. É assuntos do direito administrativo, assuntos do direito constitucional. Estou comparando a lei complementar 04 com a lei 8112, porque É muito simples isso, né? Porque a lei complementar 04, ela foi espelhada na lei Federal, na lei 8.112, que é para os servidores públicos federais. Né? E aí, professor, já disse em aulas passadas, mas eu vou reafirmar para vocês. É, a lei complementar 04 tem aí mais de 80% de artiguinhos idênticos aos artiguinhos da 8.112, mas nós temos um percentual aí é, diferente. E esse percentual diferente é potencial questão de prova, principalmente em concursos estaduais. Vem comigo aqui, né? Então, vamos lá. Agora nós vamos entrar aqui no provimento esse provimento nós vamos entrar no artigo no título 2, né, da lei, é o título 2 da lei. É um título longo. Qual que vai ser a estratégia do professor? São vários assuntos, assuntos aí que não cai, dispenco em prova, dispenco em prova esses assuntos. Então, eu vou gravar a primeira aula, o capítulo 1 um do provimento. Bacana, depois a próxima aula em seguida, que eu vou gravar, vai ser nomeação, depois concurso, pors, posse, exercício, estabilidade, transferência, redaptação. Ou seja, cada linha desta será uma aula, uma aula específica. Então nós teremos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12, 13, 14, 15, 16, 17 aulas somente deste capítulo 2, que é um dos maiores capítulos que nós temos aqui. Professor, mas por que isso, professor? É muito simples, cara, né? Porque em, como, como quando eu gosto muito de subdividir em aulas, porque cada assunto, por exemplo, a aula de provimento, eu vou trazer tudo o que tem, cara, julgados, eu vou trazer súmula do Supremo Tribunal Federal, vou fazer um reforço pedagógico, um direito constitucional, um direito, é, um reforço pedagógico, um direito administrativo, para quê? ó, integração do conteúdo, tá? a fixação do conteúdo e Pode ter certeza, é, esta aula não serve apenas para a Lei Complementar 04, vai servir para outros concursos também. Pode ter certeza disso. Então, vamos lá. Então, vamos lá, vamos começar aí o provimento, né? O que, que é o provimento, professor? É acesso dos cidadãos, das pessoas ao famoso cargo público, né? E provimento, professor, tudo bem, provimento, né? Qual que é a forma de provimento que nós conhecemos? Onde está escrito isso? Gente, nós temos dois tipos de provimento. Nós temos o provimento em cargos públicos, em cargos efetivos, né? E nós temos o provimento para cargos de nomeação, tá de livre nomeação, exoneração. Vamos com calma, né? Bom, vamos lá. Professor, aonde que está escrito esse cara? Tá lá na Constituição Federal. Então, nesta aula eu tenho que fazer um reforço pedagógico antes de entrarmos nos artiguinhos, nos artiguinhos da Lei Complementar 04, vem comigo na Constituição. Na Constituição Federal, no artigo 37, que é o da administração pública, todo concurseiro tem a obrigação, cara, de ter os artiguinhos 37 até o 41 na cabeça, cara. Ele tem que ter todos esses artiguinhos na cabeça, não tem jeito, né? Diz o seguinte: inciso 1, os cargos, empregos, funções públicas são acessíveis aos brasileiros. Olha aí, né? Então é o seguinte: o provimento vai prover os cargos públicos. Quem que pode prover os cargos públicos? Os brasileiros. Os brasileiros que preenchem os requisitos estabelecidos em lei. Assim como os estrangeiros. Ou seja, os estrangeiros na forma da lei. Dois conceitos importantes: provimento, cara. Então, a Constituição Federal trouxe o princípio da ampla acessibilidade aos cargos públicos que podem ser providos tanto por brasileiros quanto para, quanto, quanto estrangeiros. E aí, professor? E aí? que essa aqui não é uma aula normal, não é uma aula trivial, aliás, é uma aula detalhada, cheia de detalhes, é uma aula profunda, uma aula que realmente vai te preparar para o concurso público, aqui não tem o alto engano. Ah, professor, o que é o alto engano? O alto engano é aquilo, o cara vai lá, assiste uma aula, cara professor show, né? Conversa bacana, o cara o cara é 10, mas tem pouco conteúdo, né? É só aquele conteúdo trivial. Cara, concurso público é muito competitivo, então nós temos que adentrar, nós temos que detalhar. Eu tenho que passar as pegadinhas de cada artigo, o que as bancas estão falando sobre isso. E neste assunto, tá? indo lá para o direito constitucional, nós temos duas situações aqui. Não, três situações. Então, primeira, primeira situação princípio constitucional da ampla acessibilidade, ou seja, é possível o provimento dos cargos públicos, tanto cargo em comissão, tanto em cargo no, de cargo de provimento efetivo a brasileiros e a estrangeiros. Só que existe uma diferença na redação aqui, ó. Brasileiros que preenchem os requisitos estabelecidos na lei, tá? Isso significa dizer que nos brasileiros, nós temos o fenômeno do direito constitucional, é uma norma constitucional com eficácia contida. Né? Ou seja, o que é contida? A lei poderá estabelecer requisitos para o acesso. Sim, a lei poderá estabelecer os requisitos para o acesso. E no nosso caso aqui, tá certo? A lei complementar 04 traz requisitos para o acesso dos brasileiros. Né? Ele traz requisitos de acesso a gente vai falar para vocês todos os requisitos de acesso já já e claro também a lei 8.112 também traz os requisitos de acesso então ou seja é uma norma de eficácia contida tá ou seja a lei poderá estabelecer requisitos já os estrangeiros tá Conceder um direito só que é eficácia limitada ou seja depende de lei para a sua implementação Depende da de lei por sua implementação. Neste sentido, eu digo para vocês com alto bom som tá? que a Lei Complementar 04 não trouxe essa previsibilidade de estrangeiros ocuparem cargos públicos no poder, poder executivo, né? aliás, no poder, é, no governo, no Estado de Mato Grosso. Já a Lei 8.000... 112 de 90 trouxe essa trem essa prever. Essa hipótese. Nós vamos falar sobre isso aqui. Então tá aí. Então, ou seja, resumindo, para finalizar esse artiguinho, eu digo para vocês três coisas. né Então estamos estudando o que O provimento. Quem que pode prover? Quem pode ser provido? Pode ocorrer o provimento? Por quem? pelos brasileiros ou estrangeiros. Né? A Constituição Federal diz isso, e né? é um princípio do que? Da ampla acessibilidade. Bacana, entenderam? Norma contida, eficácia contida, a lei pode restringir, eficácia limitada, está lá na Constituição, mas para valer tem que ter uma lei Nessa maneira necessária para a sua implementação. Professor, eficácia contida, eficácia limitada. E aí, professor, faltou uma eficácia. Qual que é a eficácia? A eficácia plena. A eficácia plena são aquelas normas constitucionais que não precisam de nenhuma outra norma para produzir efeitos. Ele né? não pode ser restringida também por nenhuma lei. Então, são normas de eficácia plena. Aqui um exemplo para vocês aí, né? Ok. Exercício, para começar fixando o conteúdo, FUB CESP 2017 para o cargo de técnico. Vem comigo aqui. Pedro, que é colombiano de nascença, parou. Se ele é colombiano de nascença, significa dizer o seguinte: significa dizer que ele é um estrangeiro. Obteve a cidadania brasileira. Nessa situação, mesmo que preenchidos demais requisitos exigidos, ele não poderá ocupar cargo público, já que não é brasileiro nato. E aí, professor? E aí? Eu vou buscar para vocês aqui, eu vou retomar aqui um pouquinho, lá no artigo 37, inciso 1 Olha só, os cargos e empregos e funções públicas são acessíveis aos brasileiros, ou seja, aqui nós estamos referindo aos brasileiros nato, nato Tá? Brasileiro nato, e outra hipótese de brasileiro, os naturalizados, né? tanto nato quanto naturalizados. Ou seja, se o cara é colombiano e conseguiu a naturalidade brasileira, então ele pode ocupar os cargos públicos. Está aí. Boa, 10 essa questão, né? Agora, existe a possibilidade também, olha só, dos estrangeiros, né? Existe a possibilidade também dos estrangeiros. E aí, professor, como essa aula aqui é uma aula da Lei Complementar 04, né, a Lei Complementar 04 e a Lei Complementar 04 não trouxe no seu texto essa previsibilidade de estrangeiro ocupar os cargos públicos, então não existe essa hipótese. Né? Mas a gente vai aprofundar mais esse assunto no decorrer da aula. Neste sentido, esta questão aqui... Nesse sentido, essa questão aqui, ela está o quê? Errada. Porque tanto na Lei Complementar 04 quanto na 8.112, pode ocupar qualquer brasileiro nato, os brasileiros nato podem ocupar, né? Então está errada essa questão aqui. Eu vou mais aprofundar mais essa questão mais para frente aqui, ok? Bacana? Vamos continuar, né? Professor, aonde que estão os requisitos, então? Os requisitos estão no artigo 8 que são o seguinte, vem comigo são requisitos básicos para o ingresso do serviço público. Primeiro requisito, nacionalidade brasileira. E aí, e aí, meu amigo, minha amiga, vocês têm a obrigação de marcar brasileiros. Olha só, nato ou brasileiros naturalizados, ok? Nato ou naturalizados são aí a soma de brasileiro, ok? Quais outros requisitos, ó? Oh. O gozo dos direitos políticos, né? votamos vocês têm que estar aí com seus direitos de cidadania em pleno vapor. Quitação com as obrigações militares e eleitorais. Né? Olha só, eleitorais, ó. Eu já vi muitas pessoas terem problemas na hora da posse, na hora da posse, porque o cara não tinha votado nas últimas eleições. Então, concurseiro. Aí não é coisa de professor, é coisa de amigo. Eu digo para vocês assim: vocês têm a obrigação de ir lá, votar e guardar aquele canhotinho. Viu? Aguardem aquele canhotinho. Quarto requisito: nível de escolaridade exigido para o exercício do cargo. O que significa isso? Cada cargo, por exemplo, no estado do Mato Grosso, só engano, nós temos aí 27 carreiras. Das 27 carreiras, nós vamos ter mais ou menos aí. É, das 27 carreiras, nós temos aí mais ou menos 50 tipos de cargos diferentes. Mais de 50, em torno de 55, 60 cargos. Para cada cargo, para cada lei de carreiro, vai, carreira, vai estabelecer o quê? Um requisito de escolaridade tá? exigido para o cargo. Então, tem que ter, para ocupar o cargo, tem que atender esse requisito. Né? Quinto requisito: idade mínima prevista em lei. Né? Idade mínima prevista em lei. Né? A maioria esmagadora, né? São de 18 anos, né? E aí, professor, tem alguma consideração? Tenho sim. Então anotem aí, ó, colocam aí, ó, LC 407, tá? De 2010. Professor, que que tem essa LC 410? É, nessa LC 410, é, é o estatuto da Polícia Judiciária Civil, tá? Nesse estatuto da Polícia Judiciária Civil, ele estabelece mínimo 18 anos, ok? E lá estabelece também, dada a complexidade, a especificidade das atividades do policial, né, da, da complexidade das atividades da Polícia Judiciária Civil, lá estabeleceu o limite também de acesso. Então, nesse caso, tá, o limite de lá é 45 anos, ok? 45 anos. E finalmente. O último requisito aqui é a boa saúde física e mental, né? Boa saúde física e mental. Então, esses aqui são os requisitos para o provimento. É claro, o provimento. É, depois a gente vai falar de concurso público aqui. Nós vamos falar de tudo, né? Vamos lá. E aí, professor? Aí eu tenho que fazer uma ajuda à memória rapidinho para vocês. Da nacionalidade brasileira. O examinador ele pode estar aprofundando esse assunto aqui. Professor, onde, onde que eu devo buscar um referencial é, um referencial didático para ficar competitivo na, nesse item? Que é muito simples, na Constituição Federal, tá, lá no artigo 12, inclusive, isso que eu vou passar para vocês aqui. Podem ter certeza que isso aqui pode cair lá na sua prova de direito constitucional. Eu gosto de explicar estatuto assim, buscando a parte de Constituição, buscando os conceitos do direito administrativo, buscando as súmulas, os julgados, a jurisprudência de banca, para que a gente tenha um estudo completo. Lá no artigo 12 dizem: assim, são brasileiros. Olha só, requisito: brasileiro. Temos duas categorias: natos. Quem são os NATOs? São os brasileiros, né? Nascidos na República Federativa do Brasil, nascidos no Brasil, ainda que em pa... ainda que de pais estrangeiros, olha só, ainda que pais estrangeiros, desde que estes não estejam a serviço de seu país. Professor, um casal de gringo veio para Cuiabá, conheceu o Pantanal e é para ficar uma semana. Ficou um ano gostou daqui né e aí professor aí veio os pais estrangeiros né vieram ter um filho e aí esse filho nascido no território brasileiro os pais não estão em os pais não estão os pais não estão em serviço do pai de origem então eles são considerados o que brasileiros o que o filho é considerado é brasileiro nato diz bem claro os nascidos tá os nascidos dois os nascidos no estrangeiro de pai brasileiro ou mãe brasileira, desde que qualquer deles esteja a serviço da República Federativa do Brasil. Então tá aí para vocês, né? Então assim, os nascidos no estrangeiro. Só que esse nascido no estrangeiro tem que ser filho de pai ou mãe brasileiro e o pai e a mãe brasileira tem que estar o quê? A serviço da República Federativa do Brasil. Professor, eu quero um exemplo, tudo bem. É, vamos, por exemplo, o Ministério da Agricultura, tá? Nós temos lá uma, uma superintendente lá do Ministério da Agricultura, né? trabalhando aí no agronegócio, certo? E, e ela é designada para fazer uma missão na Ásia, uma missão na Ásia, né? Nessa missão demora quatro, cinco meses. Nesse inteirinho de quatro, cinco meses, então, é um, vamos, lá, vamos mais aí dez meses de missão, ela vem engravidar e ter seu nenezinho Então olha só o que, que acontece, ela, o filho dela nasceu no estrangeiro, só que ela estava a serviço da República Federativa do Brasil. Neste caso, essa criança vai ser abençoada com... Sendo brasileiro natos. Né? E, finalmente, a terceira e última hipótese de brasileiro nato é o seguinte: nascidos no estrangeiro, de pai ou mãe brasileiro, desde que estejam registrados em repartição brasileira competente ou venham a residir na República Federativa do Brasil e optem, olha aí, aqui tem um critério de opção, em qualquer tempo depois de atingida a maioridade pela nacionalidade brasileira. Então é a terceira hipótese, né? Ou seja, o cara tá de férias. Ah, o cara vai vai para os Estados Unidos, por exemplo, de forma ilegal. Chega lá, pai e mãe brasileiros, tem um nenezinho. Ele nasceu em solo americano, então ele vai ser americano. Só que se o cara chegar, né, e for registrado lá numa embaixada brasileira nos Estados Unidos, ele vai ter cidadania Brasileiro, ele vai ser brasileiro? Nato. Né? Nato, nato. E aí, professor? E aí, não fizeram isso? Aí, com 18 anos, ele vai ter o tal de critério de opção. Então, esse aqui é o nato. Vamos para o segundo passo, que são os naturalizados. Por que tudo isso? Porque eu tenho que explicar para vocês um nato naturalizado, uma boa pegadinha de concurso. Né? Os que, na forma da lei, adquiriram a nacionalidade brasileira, exigidas aos originários de países de língua portuguesa apenas residência por um ano ininterrupto e indunidade moral. Ou seja, o cara que não é nato, é naturalizado. né? Nato é uma coisa, naturalizados é outra coisa aqui. Vamos supor lá, o cara é de Angola, né? Se não me engano, Angola. Nós temos aí o um idioma, é a língua portuguesa, o cara vem aqui, reside por mais de um ano, então ele pode o quê? Adquirir na forma da lei a naturalidade brasileira, para ser naturalizado. Ou a última hipótese é o seguinte: aos estrangeiros de qualquer nacionalidade residentes na República Federativa do Brasil há mais de 15 anos ininterruptos e sem condenação penal, desde que requeram a nacionalidade brasileira. Então, aí são as duas hipóteses. Né? E aí, professor, aí nós temos o um primeiro parágrafo que diz o seguinte: aos portugueses com residência permanente no país, se houver reciprocidade, reciprocidade, tá? reciprocidade, ou seja, no Brasil tem essa regra e lá no Portugal deve ter também a mesma regra de tratamento, a reciprocidade, né? Em favor de brasileiros serão atribuídos direitos inerentes ao brasileiro, salvo os previstos nesta Constituição. Vamos lá, né? Então isso aqui é por que isso aqui é devido toda Brasil já foi colônia de língua portuguesa, então nós temos um laço cultural histórico muito grande com os portugueses e claro eles também conosco. Então esses brasileiros eles podem aí estar sendo, é, pode adquirir aí também os direitos de brasileiro, né? Ok, vamos lá. A lei não poderá estabelecer distinção entre brasileiros natos e naturalizados, salvo nos casos previstos na Constituição. Agora vem o X da questão. Então, nós temos quantos tipos de brasileiros? Nós temos os brasileiros natos e os brasileiros naturalizados. Os dois podem ocupar concursos. Bacana? Bacana, né? Natos é aqueles que já têm uma identidade, uma vinculação com o território brasileiro, com a nacionalidade brasileira. Já o naturalizado, ele não tem essa identidade, mas ele vem adquirir. Vem adquirir, nas hipóteses que eu disse para vocês. E o provimento dos cargos públicos, professores, provimento dos cargos públicos, tantos aqueles de nomeação, tá certo? ou aqueles de efetivo, porque eles são efetuados através de concurso público, esses cargos aí, a Constituição, no artigo 37, é. Artigo 37, salvo engano, inciso segundo, né? Inciso 2, é isso mesmo, não inciso 1 e inciso 2, ele teve o princípio da ampla acessibilidade. Só que nós temos uma pegadinha para vocês aqui: são privativos de cargos. Ou seja, só podem ser providos esses cargos os brasileiros natos. São quantas hipóteses? Nós temos aí sete hipóteses. E aí, professor? E aí vocês devem saber essas hipóteses de cabeça de cabra rabo aí, porque pode cair com Presidente e vice-presidente da República, ele vai ocupar um cargo público, né? Ele vai ser, ele vai ocupar um cargo público com certeza, né? Então esse cara aqui, ele só pode ser brasileiro nato. Vamos lá, presidente da Câmara dos Deputados, presidente do Senado Federal e ministros do Supremo Tribunal Federal. Então olha só nós temos no Brasil o okay, que nós temos no Brasil tá é, três poderes tá independentes e autônomos entre si então qualquer um que venha ocupar tá certo qualquer um desses que venha ocupar tá, a chefia desse poder tem que ser brasileiro nato Vamos lá. Carreira diplomática, aí, carreira diplomática. Carreira diplomática é um cargo de carreira, né? Ou seja, de provimento efetivo. O diplomata ele faz concurso público lá no Instituto Rio Branco. Então, aquela regra lá, Aquela regra de brasileiros tem que ser somente brasileiros natos. Olha que boa exceção essa, boa questão de concurso, né? Olha só, oficiais das Forças Armadas. O cara também faz concurso público. Só que para oficial, olha aqui a pegadinha de concurso, ó. Tá? Oficial, não praça, não soldado, tem que ser o quê? Brasileiro? Nato. E ministro de Estado da Defesa. Então essas são as sete hipóteses né, que vai contrariar o dispositivo de brasileiros, né? Nato, né? Somente nato, não naturalizados. Bacana? OK. Isso quer estudar com profundidade. Isso que é ficar competitivo. Bacana, meus amigos. Vamos continuar essa aula aqui. Exercício bacana aí. Assembleia Legislativa do Estado de Mato Grosso, Fundação Getúlio Vargas, cargo do ano 2013, cargo de técnico. Vamos lá. Comigo aqui. Segundo o Estatuto dos Servidores Públicos da Administração Direta, das autarquias e das fundações públicas estaduais, parou, nós estamos falando de co legislação? lei complementar 04. Os requisitos básicos para o ingresso no serviço público estão listados a seguir, à exceção de um. Ou seja, quais são os requisitos consagrados, salvo engano, no artigo 6 é, artigo 6 quais, os, os, quais são os requisitos tá? quais são os requisitos para o provimento ele quer o que a exceção de um deles vamos lá primeiro ter nacionalidade brasileira pode sim inclusive expliquei para vocês tanto nato quanto naturalizado né? é, aí tanto nato quanto naturalizados por exemplo se você colocar e lá na Constituição no artigo 12, no seu parágrafo terceiro diz, são cargos privativos de brasileiros natos. Em todas aquelas hipóteses, em todas aquelas hipóteses, nenhuma daquelas hipóteses cabe ao Estado de Mato Grosso, porque lá tem o seguinte, nós temos presidente, vice-presidente, não é estadual, nós temos aí Câmara e Senado, e nós temos lá ministros do Supremo, já foram quatro. Nós temos carreira diplomática, que não, cai, não cabe no Mato Grosso, Carreira pro, eh, diplomática, oficial do Exército, não cabe aqui também. E nós temos o um ministro da Defesa, ok? Estar no gosto dos direitos, por, direitos políticos, bacana, 10. Estar kit com as obrigações eleitorais, perfeito. Ter idade mínima prevista em lei, perfeito. Até aqui foi contra o C contra o V, né? Estar matriculado em curso superior, errado. O que, que diz lá na lei? A lei diz o seguinte, tá? A lei diz o seguinte, que ele deve estar, o quê? Que ele deve deve atender os requisitos exigidos na lei. Por quê? Porque existe até inclusive provimentos para nível fundamental, nível básico e nível superior. Então a alternativa errada é a letra E. OK? 10, né? Próxima. Assembleia Legislativa de Mato Grosso, FGV 2013, cargo de técnico. Vem comigo aqui. Conforme determinada determina, perdão, o Estatuto dos Servidores Civis, servidores públicos da administração direta das autarquias das fundações públicas estaduais, as alternativas a seguir apresentam requisitos básicos para o ingresso no serviço público, à exceção de uma assinalar, ou seja, ele quer mais uma exceção. Gozo dos direitos políticos, sim, correto. Isso é uma necessidade, um requisito básico. Nacionalidade brasileira, também. Boa saúde física e mental, bacana. Quitação com as obrigações militares e eleitorais, bacana. Idade máxima de 60 anos. Então, nós já encontramos a alternativa errada, é a letra E. O que diz na lei? Ter a idade mínima conforme a lei. Conforme a lei, né? Então, está errado aqui. Então, se está errado aqui, nós temos aí outra alternativa, é a alternativa E é a alternativa errada. Ou seja, cara, esse curso nosso aqui é para você gabaritar, você pode ter certeza, tá? Vamos lá, né? É, cara, pode ter certeza, meu. Se você estudar com a gente aqui, assistir o curso, você vai ter uma visão ampliada desse assunto, detalhada, apresentada da melhor forma possível. Vamos lá. Parágrafo primeiro. As atribuições do cargo. Podem justificar exigências de outros requisitos estabelecidos em lei. Exatamente. As atribuições do cargo podem justificar. Professor, outros requisitos estabelecidos em lei. Vou falar para vocês aqui um exemplo. Olha aqui, exemplo. Lei Complementar 407, que é o Estatuto da PJC. Lá ele coloca o seguinte: lá coloca um outro requisito. Qual requisito que lá foi inserido? Requisito de idade máxima de 45 anos, por exemplo. Então, nós temos aí, por quê? Porque o estatuto é geral. Tá? O próprio estatuto pensa isso. Então, a LC04 ela é geral. Vai nortear a vida do servidor, direitos, seus deveres, as obrigações, as somas de provimento, concurso, nomeação, posse, cargo horário, enfim, tudo isso. Né? Só que tem ainda específicos para cada carreira. Da cada carreira. Então, cada carreira, de acordo com as atribuições do cargo, as especificidades, as situações, vai definir, tá certo? Vai definir o que? Alguns requisitos especiais aí. Bacana? Ok, né? Vamos lá dois, as Pessoas portadoras de deficiência é assegurado o direito de se inscrever em concurso público para o provimento de cargo, cujas atribuições sejam compatíveis com a deficiência que são portadoras, para quais deverá ser reservado um mínimo de 5% das vagas oferecidas no concurso, observando-se o disposto na lei estadual 4.909 de 9% de 1985, né? Então tá aí, olha aí para vocês, né? Então olha só, né? Ou seja, então, né, como isso aqui é de praxe em concurso público, o legislador quis o seguinte: separar uma determinada quantidade de vagas para quem? Para os portadores de deficiência física. Só que os portadores, essa sua deficiência tem que ser compatível com o exercício, tá certo? Ok, bacana. Vem comigo aqui. Qual é o percentual? O que está escrito aqui? O mínimo de 5% das vagas. Então, está aí. E aí, professor? E aí? Quer ficar competitivo? Vem comigo. E aí, o seguinte. A LC04 é cópia de quem? Não é cópia, é espelhada tem como grande referencial a LC04. A 8.112, que é o federal. Lá na, L, na Lei 8.112, traz um percentual diferente, ou seja, potencial questão de prova. Olha só, na Lei 8.112, no artigo 5 parágrafo 2o, as pessoas portadoras de deficiência é assegurado o direito de se inscrever em concurso público para provimento de cargos cujas atribuições sejam compatíveis com a deficiência de quais de que são portadoras semelhante o outro, né? Para tais pessoas serão reservadas até 20% das vagas oferecidas em concurso. LC04, percentual mínimo de 5. Federal de até 20%, uma grande diferença. Tá aí, né? Tá aí. E aí, professor, cara, eu sou examinador, tá? Eu sou examinador. Uma banca de renome, da São Getúlio Vargas, FCC, CESP. Aí tô lá fazendo, putz, cara, ué, eu vou cobrar isso aqui porque é diferente. Entendeu? Copiou? Tá aí para vocês. Né? Vamos embora. Exercício. FUB, CESP 2017, cargo de técnico. Nos concursos para provimento de vagas no serviço público, no mínimo de 25% das vagas oferecidas são reservadas às pessoas portadoras de deficiência. E aí, professor? Professor, nós estamos fazendo concurso para o estado do Mato Grosso, cara. Mas olha aqui, é treino. Presta atenção, isso aqui é treino. E aí, vamos lá, pelas duas leis. Lei complementar 04. O que diz a Lei Complementar 04? Serão reservadas no mínimo? 5%, aqui está 25%, está fora. Na lei 8.112, até 20%. Então, o 25% aqui está fora também. Ou seja, essa questão está errada na ótica, está certo? Na ótica de quem? Tanto na ótica da lei complementar 04 quanto na lei complementar ou na, na lei 8.112. Bacana? Fechou. Tá? Professor, para completar esse artigo 8. Que são dos requisitos, tudo bem. Vou voltar na questão dos estrangeiros. Nós já trabalhamos os natos e os naturalizados, naturalizados né? Bacana, né? O que, que acontece? Lá no, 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 por força do dispositivo constitucional, lá tem eficácia contida, né, que pode ser limitada por lei que é por brasileiros, bacana. E nós temos uma eficácia limitada que é a questão dos estrangeiros, ou seja, tem que ter lei específica para isso. O que, que acontece? No estatuto da Lei Complementar 04 não trouxe a previsibilidade de estrangeiros vir ocupar os cargos, né? Mas lá na lei federal, na lei 8112, trouxe essa previsibilidade, tá? Olha só, as universidades, instituições de pesquisa científica e tecnológica federais terão poderão, perdão, prover seus cargos com professores, técnicos e cientistas estrangeiros, de acordo com as normas e os procedimentos desta lei. Então, está aqui para vocês. Ele trouxe a previsibilidade de um estrangeiro vir ocupar um cargo público, só que ele limitou lá no governo federal, na 8.112, é para o quê? Universidades, né? oh, instituições de pesquisas, científicas, tecnológicas.